O Michael de Teixeira de Freitas tem que estourar e continuar. Se o Michael não trancar, ponto pro Osmar. Se o Michael trancar, ponto para o Michael de Teixeira de Freitas. E tem que trancar. Gratidos do Michael, um seguidão ali. Não pegou bem nessa bola. Normalmente esse tipo de bola joga no pool. E é o seguinte, é isso mesmo, foi pelo lado de cá. Passou a bola, Michael de Teixeira de Freitas. 2-0 é o jogo do Osmar aqui pra cima do Michael de Teixeira de Freitas. Não sei se o Michael arrumou um jogo bom, não. É um jogo caríssimo, galera. Virada sensacional, merece o seu like. Salve, salve, sinuqueiros. Paulo Henrique aqui falando com vocês. Já chega dando aquela super voadora no like, que hoje tem um super jogaço aqui. Michael de Teixeira de Freitas vai enfrentar o Osmar, só que o Osmar não precisa jogar. É isso mesmo, um jogo completamente diferente, um jogo maluco, e eu vou explicar pra vocês como é que vai funcionar. Jogo de bolinho. O Michael de Teixeira de Freitas tem que estourar e continuar. Se o Michael não trancar, ponto pro Osmar. Se o Michael trancar, ponto para o Michael de Teixeira de Freitas. É muito simples esse jogo. Quem fizer 20 vitórias primeiro vai levar 40 mil reais, 20 mil de cada um. É o jogo mais caro que aconteceu lá no Belém do Pará. Vocês vão curtir agora o super jogaço de sinuca, Michael de Teixeira de Freitas enfrentando seus limites, enfrentando ele mesmo no jogo de bolinho. Tamo junto, é incrível, então conto com o like de vocês, a inscrição. É nóis, vamos pro vídeo. A missa é caideira sim, mas o Michael vai ter que ter um bom controle de branca, além de um belo estouro. E parece que vai trancar primeiro o Michael de Teixeira de Freitas. É, não colocou da forma ideal o Michael, mas essa bola cai bem no meio também. Nossa, mas que displicência do Michael, foi no fundo. 1-0 para o Osmar. Jogo super tenso aqui, valendo muito dinheiro. Jogo formado na madrugada, na casa do Ed, o dono dos biscoitos Papaguara aí. A mesinha que ele faz os desafios do bruxo. Lembrando que é pra quem fizer 20 vitórias, primeiro 1-0 brinquedinho do cão aqui. É o Michael superando seus limites, Michael contra ele mesmo. Tem que estourar e tem que trancar. Gratidos do Michael no seguidão ali. Não pegou bem nessa bola. Vai tentar editar a bela bola. Muito difícil aceitar essa bola mesmo numa mesa caideira. Normalmente esse tipo de bola joga no pool. E é o seguinte, é isso mesmo, foi pelo lado de cá, passou a bola Michael de Teixeira de Freitas, 2-0 é o jogo do Osmar aqui pra cima do Michael de Teixeira de Freitas, é um jogo caríssimo, galerinha. Um jogo bem curioso, né, um jogo rápido, superior direito ali, o Gavetinha, o massacote da Papaguara. Me parece que vai fazer 2-1 o Michael de Teixeira de Freitas. Só matar e cozinhar pro meio. Linda colocação do Michael. Osmar ia considerar, mas ele já vai esperar o Michael executar a parada. Linda bola ali. 2-1. Felipinho ali também torcendo para o Michael de Teixeira de Freitas. Que era um dos patrões do Michael nesse jogo. Se ele não fechar, o ponto vai pro outro lado. Eu acho que tava o brinquedinho e o Mambira indo contra o Michael de Teixeira de Freitas. 2-1 é o placar. Tem que trancar as paradas, Michael. Estourar e trancar. Não, Michael. Não é assim. 3-1. 3-1, Osmar. Não sei não, hein, Michael. Se continuar
com esse azar aí não vai conseguir fechar antes do Osmar, não. Lembrando que é 40 mil reais, jogo caríssimo. Jogo extremamente caro. Esse tá sendo o jogo mais caro aqui. O celular tava caindo nessa hora. Nossa, o Mike errou mais uma bola. 4-1 pro Osmar. Estão na outra trancada agora. 4-1 é o jogo. Só tive que passar pra arrumar o celular novamente. Jogo super tenso aqui. Linda bola do Maicon de Teixeira de Freitas, hein? E vai trancar a parada pra fazer 4-2. 4-2 é o jogo. Mataria pura do Maicon de Teixeira de Freitas. O Osmar tá cobrando ali o lugar exato onde a história continua. Esse vídeo tem alguns cortezinhos por causa das enrolações lá do momento, pra ficar mais prático pra vocês. Mas lembrando que esse vídeo é sem corte nenhum, tá? Inclusive ele tá inteiro sem corte nenhum na rádio 100% de sinuca. E aqui como o mundo da sinuca, a gente tenta resumir o jogo, fazer uma edição pra vocês. Se o Maicon pegar bem nessa 14, já vai colocar na cara daquele 6. Graxildes nela e vai colocar na cara do 6 pra diminuir a diferença. 4-3 é o jogo. É, vemos que o Mike ainda não pegou esse estouro 100%. Vai ter dificuldades aí pra trancar nas próximas vezes, se não souber estourar certinho o Maicon de Teixeira. Agora ficou horrível. E agora ficou horrível, porque essa mesa, pra ele botar pra correr com essa branca colada aí, vai ter que botar muita graxa. Botou pra correr, vai dar branca, escapou do suicídio, dá pra ir de fina ainda, Maicon. Nossa senhora, linda bola do Maicon de Teixeira de Freitas. Que fina bendada, empata o placar. Esse jogo eu tô narrando depois, até porque lá não podia gritar, não fazia barulho nenhum. Então, esse jogaço eu tô trazendo pra vocês só com o like aí, galerinha. Só com esse like nesse jogo. E agora ficou cozido pro Maicon de Teixeira. Vai passar na frente o Maicon de Teixeira se fizer essa. 5-3. Vamos descobrir pra quem. É muito difícil de escapar agora da trancada do Maicon de Teixeira. Colocou na cara desse 5. 5-3 é o jogo para o Maicon de Teixeira de Freitas. Vamos continuar aqui o jogaço de sinuca. Bela colocação do Maicon de Teixeira. Agora ele mata esse 3 no brequinho para colocar pro 7 para depois usar a tabela. Não precisou. Foi no brequinho mesmo. 6-4 é o placar. Agora tá voando o Maicon na parada. Jogaço para vocês aqui. Maicon se superando. É o Maicon contra o Maicon. O jogo só depende dele. O Osmar sempre. O Osmar é um jogador experiente. Sempre que ele pode, ele dá aquela engrambelada, vamos se dizer assim. Aquela catimbada. Como ele tá pondo dinheiro, então ele pode escolher da onde vai ser o estouro. As bolas, se ele quiser trocar as bolas, ele troca as bolas. Só não pode escolher a regra. A regra é estourar e continuar. Bacana, 6-4 no placar. Colocou bem essa bola, Maicon. Na fuça dela. Nossa senhora. A bola pulando, caiu. 7-4. Vemos um leve sorrisinho ali na cara do Filipinho. O Maicon de Teixeira de Freitas. 7-4 é o placar. E segue o jogo aqui pra vocês. Super jogaço, mais um estouro do Maicon de Teixeira. O Maicon tem tudo pra dobrar pra cara aqui, se acertar bem essa bola. Estral da caçada. Mais uma bola bacana aí do Maicon de Teixeira de Freitas. Vai fazer
18-4, o jogo tá cozido pro Maicon, hein? Não, Maicon. Não é assim, parece até que tá baratinando o Maicon de Teixeira. 7-5 é o pai. A mesa é muito caideira, galera. Mas tem que pegar bem nas pelotas, senão elas não caem, não. Nossa senhora. Linda bola do Teixeira de Freitas, hein? Não, Maicon. 7-6 é o jogo. Mais um estouro do Teixeira de Freitas aí. Pegou muito mal nesse estouro, já que a bola laranja tá colada aqui. Esse 10 ficou ruim também. 9 colada lá no fundo. É, empatou, hein? Pelas minhas contas, 7-7. Quem é que tem para 10? Quer? Deus me livre. Quer botar aí mais 20 mil. Nossa senhora. Passa na frente, Osmar, agora. 8-7, Osmar. E vamos pro jogo. Aqui é o jogo Maicon contra ele mesmo, se superando aí. Basta ele jogar bem pra trancar, jogar sozinho. Nossa senhora, 9-7 pro Osmar, hein? O Felipinho tá começando a desacreditar ali. Não, essa não tem como não trancar. Essa até eu, Maicon. Tudo na boquinha, bela colocação aí do Maicon. Escrachou ali na graxa o Maicon. Vai fazer o 9-8 agora. Tá no retrovisor agora do... Os Magalhães trocam as pelotas. Dá uma engrumbelada. Os marcam a experiência total. E esse 14 ficou horrível. Passou a bola, Maicon de Teixeira de Freitas. 10 para o Osmar. 8 para o Maicon de Teixeira de Freitas. Tá com a 10-8. 10-8. Tô contando na cabeça aqui depois na edição. Vou ver se tá certinho. Tô me perdendo qualquer erro aí. Jogo tenso. Nossa senhora, 11-8, que isso, Maicon de Teixeira de Freitas. Jogo mega tenso pra vocês aqui. Mais um estouro do Maicon, nossa, caiu no estouro. Já pode marcar o 11-9 ali pro Maicon. Parece que o Maicon pegou o jeito de estourar. Essa é a verdade aqui, que o estouro do Maicon já tá muito superior. Se fizesse, encosta uma atrás. O estouro ficou muito bom pro Maicon de Teixeira de Freitas. Tudo pra fazer 11-10 aqui. Encostar no Osmar. Cabulado que o Maicon já tá atrás desse placar. 11-9 é o jogo. Não, Maicon de Teixeira de Freitas. 12-9. 12-9 para o brinquedinho do cão. Aí,
Inacreditável o jogo que o Michael tá perdendo aqui, apesar de não ser um jogo fácil. Acreditava-se que o Michael ia trancar com muita facilidade nessa mesa. E agora parece que ele vai ativar o modo Super Mario. Graças do Mike, essa bola vai chegar. Linda bola. 12 a 10 é o jogo, hein? 12 a 10. Vamos descobrir aí quem vai finalizar isso aí. Quem chegar em 20 vitórias primeiro vai levar R$40 mil aqui nessa madrugada em Belém do Pará. É experiente, Osmar sempre tentando dar uma conversinha ali na cabeça do Michael de Teixeira. Nossa, ficou perfeita essa branca agora. Linda bola do Michael de Teixeira, hein? Nossa Senhora! Se matar, fica uma atrás. É 12 a 11. 12 a 11. E agora, será que o Michael consegue finalmente empatar esse placar? O Osmar vai lá e vai trocar as bolas de novo. Vai ver se ele é experiente ou não. 12 a 11. E agora, será que... Troca de bola, mexe na bola. Parece a La Bombonera. Catimbeiro no último, seu Osmar. Caiu a bola do Michael de Teixeira de Freitas. É tudo pra empatar o placar agora, o Michael. Empata o placar 12 a. Você não marquei pra você, não. Tem 13. 12 a 12. 12 a 12. 11 e agora. E vamos pro jogo aqui depois da discussão. Agora sim, o Michael de Teixeira está empatando o jogo. Chance diferenciada agora pro Michael passar na frente. Lindo seguido de bola do Michael de Teixeira de Freitas. Vai passar na frente, vai fazer 13 a 12. 13 a 12, o Michael dá risada. 13 a 12. E o brinquedinho marcou pra ele de novo, hein? Que isso, brinquedinho do cão? 13 a 12, vai ficar invertido mesmo. O homem tá ligeiro demais. Pode ter sido sem querer também, né, galerinha? Deixa nos comentários aí se você acha que foi sem querer. Ou porque o Osmar é ele é malandrinho, esse Osmar. Bola 8 muito bem matada. Vai fazer 14 a 12 o Michael. É, agora a marcação do Michael vai ficar essa de baixo agora. 14 a 12, Michael de Teixeira de Freitas. Que bola bonita do Michael de Teixeira. Embaçado. Lindo corte. 15 a 12. Agora tá dando um show o Michael na cabeça do Osmar. Que virada sensacional. Merece o seu like por enquanto aí. Não sabemos se ele vai sair vitorioso desse jogo. Mas já foi um jogo muito bacana aí.
se virar da 15 a 12. O Osmar vai mexer nas bolas, fazer tudo o que pode para poder dar aquela engrubelada. Eu acho que do jeito que tá ali, essa bola cai. É, caiu daquele jeito mesmo. 16 a 12 pro Michael de Teixeira de Freitas. Tá pertinho de levar os 40 mil reais, Michael de Teixeira. 6 a 12. Rapaz, pra quem já tava atrás até o 12º ponto. Bateu muitas paradas seguidas, é o Michael de Teixeira de Freitas, hein? E agora, se matar essa bola, vai abrir 5 de frente o Michael, hein? Nossa senhora, vai fazer 17. 17 a 12, bateu umas 8 paradas seguidas pelo menos do Michael aqui. Desde o começo, esse jogo tava fácil pra ele, tava baratinildes no adversário. Pra quem conhece de jogo, sabe que é o baratinando. Tava muito bacana, porque ali todo tempo tá se atrasando de um pra tentar. Rodrigo. 17 a 12, vamos lá, Michael de Teixeira de Frutas. Vai fazer 18, hein? Nossa, puxadinha do Michael de Teixeiras. Passou, a bola feio demais. 17 a 13, tá. Cozidinho pro Mike fazer 18, hein? Cozidinho, mano. Vai no 10 antes. E agora 18 a 13, Michael de Teixeira de Freitas. A 2 de bater o prêmio. E dar e ganhar os 40 mil. Que jogo, hein? Parece até brincadeira. Às vezes, galera, o jogo tá roubado, mas o adversário, o jogador, ele fica dando aquela enroladinha pra vencer, pra ver se o jogador vai mais uma, entendeu? Se o adversário vai mais uma. Essa é a verdade, tá bom? Pra quem não tá acostumado com o jogo, não tô dizendo que essa é a situação, mas parece. Vai fazer 19 o Michael de Teixeiras, hein? É, cozinhou o galo. Cozinhou o galo, vai fazer 19 a 13, Maicon. Tá pifado na parada, Maicon de Teixeira de Freitas. 19 vitórias contra 13 do Osmar. Tem que bater 7 paradas seguidas aí, Osmar. Ou seja, o Maicon não trancar. De 7 paradas, o Maicon estourar e não trancar nessa mesa vai ficar muito difícil. Acho que já até aceitou a derrota ali o Osmar. E agora, Maicon trancando essa, vai levar a pacoteira. Estoura o Maicon. Para os 40 mil reais em jogo. Só não tá o dinheiro em cima da mesa, galera. Porque não podia, obviamente, deixar mais dinheiro em cima da mesa. Por mais que a gente tava num condomínio em respeito na casa do Ed, né? Neco, Maicon. Que isso? Para dar um mistériozinho a mais. 19 a 14 é o jogo. Aquele mistériozinho a mais. Vai pro tiro, Maicon. Que bola do Maicon de Teixeira. Mexeu na que tava ruim. Pode bater agora, já levar os 40. Linda bola. O 10 está na boca.
vai levar por esse 10, 40 mil reais o Michael de Teixeira de Freitas. Fecha o jogo, Michael. Leva os 40 mil, acho que mais fácil da carreira do Michael, hein? Que jogo bem armado pro Michael de Teixeira de Freitas. Comemora ali o Filipinho, Gavetinha, Paulo Henrique, geral, tava ali torcendo pelo Michael de Teixeira de Freitas nesse jogo em específico. Se você curtiu esse jogo aí, inédito, um jogo totalmente diferente, você deixa aquele likezão e nos vemos nos próximos vídeos.